Bom dia a todos. おはようございます。 Para mim, para minha querida esposa, é um privilégio estar aqui. 私と奥さんにとってここにいることはすごく喜ばしいことです。 Realmente, o Paulinho falou algo que aconteceu na nossa vida. パウリンは僕たちの人生に起こったことをさっき話してくれました。 Nós nunca iríamos imaginar que estaríamos aqui hoje. 僕たちは今日ここに立っていることを想像もしていませんでした。 E isso tudo é Deus na nossa vida. É Deus que faz. すべては神様が計画してくださったことです。 Eu quero falar um pouco da minha família também. 僕の家族についてちょっと話したいと思います。 Na realidade, eu não perguntei nem quanto tempo eu tenho, né? Mais uns 10 minutos, ou 20, ou 30. Brincadeira. Uma hora. どのぐらいのメッセージになるかちょっと言ってなかったんですけど、10分か20分かそれから30分かになります。 Eu fiquei pensando como que eu ia falar, porque lá no Brasil, até as pessoas que tiram foto têm dificuldade de pegar a gente, porque a gente anda muito, né, no palco, no púlpito. ブラジルでは、そのメッセージ中に、とても私は動いたりするので写真を撮ったりすることが難しいかもしれません。 Bom, a minha família é um projeto de Deus. 僕の家族は神様の計画のうちにあります。 Faz 29 anos de casado com a minha Miriam. 奥さんとは29年目になります。 E nós temos duas filhas lindas, 2人の可愛い娘がいます。 mulheres de Deus. 神様の、女性です。 E ganhamos 2 genros maravilhosos que Deus nos presenteou. 2人の素晴らしい可愛い孫が、います。 E 2 netos lindos e poderosos que Deus nos presenteou. さっきのは素晴らしい双子が、2人いるのと、孫が2人います。 Ok. E isso tudo é presente de Deus. このすべては神様からの贈り物です。 É a razão que nós estamos hoje aqui, por causa deles. 今日僕たちはここにいる理由です。彼らのためにいます。 Passar o Dia dos Pais aqui é muito maravilhoso. ここで父の日を迎えるのはすごく、素晴らしいことです。 É bom porque eu vou passar o Dia dos Pais aqui e no Brasil também. 日本で父の日をお祝いした後、ブラジルでも父の日をお祝いできるからです。 E eu quero dar parabéns para todos os pais que estão aqui nessa manhã. ここにいる、お父さんのみんなに、みんなを祝福します。 E eu quero compartilhar um assunto sobre pai, nessa manhã da Palavra de Deus. 神様の御言葉を使って、お父さんについて、ちょっと話したいと思います。 Vou começar com um versículo da Palavra de Deus em Efésios capítulo 6, versículo 4. エペソの、6, 4. エペソの6章4節を開いてください。 Diz assim: Vós, pais, não provoqueis a ira a vossos filhos, mas criai-os na doutrina e a demonstração do Senhor. 両親にも一言言っておきます。子供をいつもうるさく叱りつけて反抗心を起こさせたり恨みを抱かせたりしてはいけません。かえって主がお認めになる教育と愛のこもった助言や忠告によって育てなさい。 Esse texto, Paulo, o apóstolo Paulo, fala no versículo 1 aos pais, pai e mãe. この箇所では、パウロが、お父さんとお母さんについて話しています。 Mas no versículo 4, でもその4節では ele se dirige ao pai, homem, marido. その4節では、特にお父さん、夫
について話しています。E eu quero falar três princípios 3つの大事なことについて話します。 tão importantes na nossa vida para nós que somos pais. 僕たちお父さんにとってとても大切なことです。 A missão de ser pai que Deus nos deu é muito maravilhosa. 神様が僕たちにくださったお父さんとしての使命はとても素晴らしいことです。 Mas muito desafiadora também. でもすごく、試練があります。 Ser um bom pai, segundo a Bíblia, 聖書に基づいていいお父さんになるには é desafiador, mas Deus nos dá graça. すごく難しくて試練がたくさんありますけど、神様が僕たちを祝福してくださいます。 E nós vamos ver na Bíblia muitos exemplos de homens da Bíblia que foram pais que tiveram sucesso. 今から聖書の中で、お父さんであって、子供たちとの関係で、とてもいいことをした人を紹介します。 Tipo Isaac, Jacó, Efraim, Davi, Ezequiel e outros. Agora pega tão rápido, né? Vou falar com o passado. Isaac, 例えば Davi, イサク、ダビデ、 Jacó ヤコブ、 e Ezequiel. エゼキエル、 Esses homens foram tão importantes, 彼らはとても、重要な役割をしています。 mas num período de tempo その時代の中で、 eles tiveram dificuldades. たくさんの困難がありました。 Dificuldades dentro da sua família com os seus filhos. 家族の中で、家族と子供との関係に問題がありました。 E o primeiro princípio que eu quero falar 一つ目の、大事なことを話します。 aos pais que estão aqui ここにいるお父さんたちは、 é: priorize seus filhos e orem por eles. 子供を大事にして彼らのために祈りなさい。 Ok. Tem um grande exemplo na Bíblia de Jó. ヨブは、とても模範的なことをしています。 O Jó tinha duas características. Ele era o homem mais rico, mas o mais temente. ヨブは、とても金持ちでしたが、とても謙虚な人でもありました。 Poderia se falar também piedoso, bondoso e fiel. とても、いい人でFiel. 忠実な人です。ごめんなさい。 Jó é um grande exemplo com os seus filhos para cada um de nós. ヨブは、子供たちと接するところは、とても僕たちが模範とすべき存在です。 A Bíblia diz que ele orava por todos os seus filhos. 聖書には彼は自分の子供たち全員のためにお祈りをしていたと言っています。 Ele tinha muitos compromissos, ele era muito rico, o homem mais rico daquele lugar, mas achava tempo para orar pelos seus filhos. 彼はとても金持ちで、いろんなやらなきゃいけないことがある中で子供たちのために時間を割いて彼らのためにお祈りをしていました。 Ele cobria os seus filhos com a oração e o jejum. その子供たちを、お祈りと、断食によって、その愛で包んでいました。 Para que os seus filhos não pecassem contra Deus. その自分の子供たちが神に対して罪を犯さないためです。 E esse é o primeiro princípio. これが、一つ目の重要事項です。 Cobrir os nossos filhos com oração e proteção de Deus. 子供たちを祈りとそして神の守りによって、包むことです。 Eu vim de uma família que os pais não tinham temor de Deus.
ある家族が、神様を恐れない家族がいました。 Por essa razão, nós sofremos muito, todos nós, eu e meus irmãos. そのせいで、僕と僕の兄弟たちはとても苦しみました。 Quando eu entreguei minha vida para Jesus, 私が神様に僕の命を、人生を預けた時、 eu vi na igreja pessoas felizes. 教会にとても、喜んでいる人たちをたくさん見ました。 E eu decidi viver diferente. そしてその時僕も、人生を変えようと決断しました。 Decidi aprender quando eu fosse pai, quando Deus me fizesse um pai, ser um bom pai, diferente dos meus. その時に、その教会の中でもし僕がいつかお父さんになったら、いいお父さんになろうって、僕のお父さんとは違って、僕はいいお父さんになろうと思いました。 E foi aprender na igreja, com os pais. Aprendi também com as mães. 教会の中で、そこにいるお父さんたち、そしてお母さんたちからもたくさん学びました。 Eu ia para a reunião dos senhores. いろんな偉い人たちの、集会にも行きました。 Para a oração das senhoras. お母さんたちの、祈祷会にも行きました。 Para a conferência de famílias. 家族で集まるグループにも参加しました。 Tudo para aprender para ser um bom pai. このすべてはいいお父さんになるために参加してました。 Aí Deus それで神様は me abençoou 僕を祝福してくださいました。 com a minha Miriam, minha esposa. 僕の奥さんについて、 E eu falei, você é um bom pai. 僕はいいお父さんになるよって言いました。 Mas tem um segredo. でも一つの秘密があるよって。 Para ser um bom pai, tem que ter decisão. いいお父さんになるためには決断が必要です。 Para ser um bom pai, tem que ter Deus no coração. いいお父さんになるには、自分の心の中に神様が必要です。 Esse é o primeiro princípio. これが Cobrir os nossos filhos de oração e proteção. 一つ目の大事なことです。子供たちを祈りと神様の守りによって包むことです。 Segundo princípio. Não importa o tempo que você precise gastar. 自分がどのぐらいの時間を割くことはそんなに重要じゃありません。 Invista na vida dos seus filhos. イ Invista na vida dos seus filhos. ンビスタ Gaste tempo. 子供たちにもっと時間を割いてあげましょ Esse pai, ele não tem preferência de filhos. う。ごめん。プレフェレンシア。 Não ama nenhum nem o outro, ama igual. いいお父さんは子供たちを差別せず、あの子の方が好きとか言わずに、すべて平等に愛してます。 Os filhos, nós sabemos, todos nós que temos filhos, que os nossos filhos são diferentes. もうお父さんになっている人たちは気づいていると思うんですけど、みんな一人一人違います、子供たちは。 Mas não podemos amar mais um do que o outro. 誰かをもっと愛すとかはあまりしません。 Tem alguns exemplos na Bíblia. 聖書に、いい例えがあります。 Isaac イサクは amou mais Jacó. イサクはヤコブを、特に愛していました。 Na realidade, Isaac amou mais Esaú. イ Isaac サクは、エサウ do que Jacó.
イサクはヤコブよりエサウの方を愛していました。 Certo. E também Jacó amou mais José do que os outros irmãos. そして、ヤコブも、ジョゼ、como que é japonês? ヨセフ、自分たちの子供の中でヨセフを特に愛していました。 Isso trouxe problema para dentro do lar. それが、自分の家族の中での問題を引き起こす原因となっていました。 Nós pais precisamos amar os nossos filhos igual. 僕たちお父さんは、子供たちをみんな平等に愛さなければなりません。 Independente se um é mais amoroso do que o outro. ごめん、ごめん。 Independente se um é mais amoroso que o outro. もし片方がもっと愛嬌ある子だったとしても、 Nós vamos conseguir, em nome de Jesus. Isso trouxe problema para o lar. Os filhos ficaram chateados com um com o outro. そういう片方しか愛さないとかっていう問題が、兄弟の中での恨み合いにつながります。 Precisamos amar igual a todos os filhos. どんな息子たちでも、みんな平等に愛さなければなりません。 Nós tivemos duas meninas. 僕たちは、2人の、女の子がいました。 E perguntavam, mas só mulheres? でもよく聞かれるのが女の子だけって。 E nós falarmos, são bem-vindas as duas mulheres. 僕たちはその2人の女の子をとても快く受け入れます。 E os homens, não vai ter? Não estão esperando ter um filho homem? 男の子は欲しくないのって聞かれます。 Não tínhamos assim prioridade. Nem oramos para que Deus nos desse um homem. Deus podia dar aquilo que Ele quisesse. でもそんなことは関係なくて、神様がもうくださるものをそれで満足していました。だから男の子が欲しいとかっていうお祈りもしたことがありませんでした。 Os homens Deus nos deu, Paulinho, それでも神様はパウリンを o Ataliba, o outro genro 他の兄弟たちもくださいました。 e o Joey. ジョイもくださいました。 São nossos filhos, 僕たちの、 homens. 男の子の子供です。 E nós temos amado todos eles 私はみんなを愛してます。 com o amor de Deus. 神様の愛によって愛してます。 Então o segredo é amar todos igual. その秘密は、うまくいく秘密はみんなを平等に愛することです。 O terceiro e último, 最後の重要事項です。 o pai お父さんは que confronta o seu filho. Corrige seu filho. 天気おっぱいき O pai que corrige o seu filho. O pai que corrige seu filho. Só. Terceiro. 息子を正しい道に戻そうとするお父さんです。 Profeta Eli 彼を正そうとすることは tinha alguns filhos que serviam ele. Eli. Eli. ああ、エリね。 Eli. Eli. エリっていう人がいて、その子供たちが彼に従えていました。 Seus filhos o amavam e serviam seu pai.
その子供たちはお父さんのことは大好きで、とても快く従えていました。 mas erraram. でも、ある間違いを犯します。 O seu pai não os corrigiu na hora certa. お父さんたちは正しい、時に、彼らを正そうとしなかったからです。 Por essa razão, Eli perdeu o seu ministério. そのために、そのエリという人は、自分の使命を失いました。 Tudo isso é para nós entendermos como um pai é tão importante dentro do lar. そのことから学べるのは、その家族の中でどれだけお父さんが重要な役割かということです。 Ele precisa amar todos igual, お父さんはみんな平等に愛さなければなりません。 ele precisa orar por todos igual みんなに、平等に祈らなければいけません。 e corrigir a todos na hora certa. それで彼らを、正しい道に正しい、タイミングでちゃんと正さなければなりません。 E para finalizar, o pai precisa ser exemplo para todos os filhos. 最後にお父さんは子供たちにとって、いい模範になるべきです。 Aí você pergunta, como eu posso ser um bom pai? 僕はどうすればいいお父さんになれるでしょ Precisa ter Deus no coração う。神様が心の中に必要です。 para vivermos a sua perfeita vontade. 神様の、御心に従うために。 Dessa forma, nossos filhos, a nossa casa e a nossa família irão nos seguir. そうすれば僕たちの家族、子供たちや、奥さんも、僕たちについてくるようになります。 Para os pais que estão aqui, parabéns. Vocês têm sido um sucesso com certeza dentro da sua família. ここにいるお父さんたちおめでとうございます。あなたたちは、その家族の中でとても、素晴らしい役割になっていると思います。 Mas o maior segredo, ponha Deus acima de todas as coisas. でも一つの、重要なことは、すべてのことよりもどんなことよりも神様を第一に置いてください。 Isso eu decidi para a minha vida. Colocar Deus acima de tudo. もし僕が、どんなことよりも神様を第一に置くっていう決断をすれば、 Creio que por isso nós temos uma boa família. きっと、いい家族を作れることでしょう。 Estamos servindo a Deus segundo a sua vontade. 神様の御心に、ちゃんと自分の考えよりも神様の御心を第一にして従うことができるようになります。 E eu quero orar por todos vocês, pais que estão aqui. ここにいるお父さんすべてのお父さんのためにお祈りがしたいです。 Pode ser? Então pode ficar em pé, por favor. Da próxima vez que eu vim, eu já falo japonês. Vamos orar então. お祈りします。 Querido Pai, 神様、 muito obrigado por esse dia maravilhoso. この素晴らしい一日を感謝します。 Por todos os pais que estão aqui. ここにいるすべてのお父さん、 Eu sei que foi o Senhor que presenteou cada um deles. あなたがこの一人一人をここに導いてくださったことを信じます。 Com seus filhos, esposa. その子供たち、そして奥さんも、 Eu te peço que a bênção do Senhor alcance cada um deles. あなたの恵みが、それぞれみんなに行き届きますように。 E que eles sejam melhores a cada dia na tua presença. 彼らが、あなたの御前で、とても素晴らしい存在となるように。 É isso que eu te peço nesse dia. Bênção sobre os pais que estão aqui. 今日一番求めるのは、お父さんたちの、 Em nome de 祝福 Jesus. してください。イエスの皆によってお祈りします。 Amém. アメン。 Glória a Deus. Amém.